بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد نشكر زيما دزرموش نهديس دي إمام البخاري رحمه الله تعالى تمنك كوشتن ليفر دي إمام مسلم رحمه الله تعالى حديث انكي وبروفيت محمد صلى الله عليه وسلم فعل dos sete que estarão debaixo da sombra do trono de Allah no dia de Qiyamah, no dia que não existirá uma sombra para além da sombra do trono de Allah. Allah subhanahu wa ta'ala irá agraciá-los, protegê-los debaixo da sua sombra. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencionou dentre esses sete e disse: Rajulani, dois homens, tahabba fillah, que se amam pela causa de Allah. Rajulani, dois homens, tahabba fillah, que se amam pela causa de Allah. Istama'a alayhi, se unem pela causa de Allah. Watafarraqa alayhi, e se separam pela causa de Allah. Os nossos sábios são unânimos em afirmar todo tipo de relacionamento que o crente se envolve está incluso neste hadith. O que significa? O casamento também está incluso nesse hadith. Tudo que você faz como crente, aquele que você diz eu te amo, eu gosto de ti, aquele que você apoia, inclui-se nesse hadith. Tal como disse Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, inna tahqiq shahadati an la ilaha illa Allah. Certamente que a confirmação do testemunho da fé de que ninguém merece ser adorado além de Allah, isso só torna-se verdadeiramente quando você está a dizer ashhadu an la ilaha illallah, que você testemunha que ninguém merece ser adorado além de Allah. Allah tuhibba illa lillah, significa que você não irá amar se não for pela causa de Allah. Wala tubghi illa lillah, você não irá odiar alguém se não pela causa de Allah. Wala muali illa lillah, não irás te aliar alguém senão pela causa de Allah. Wala mu'adin illa lillah, e não irás tornar alguém como teu oposto ou teu opositor ou inimigo senão for pela causa de Allah. Wa an yuhibba ma yuhibbuhu Allah, e amar aquilo que Allah ama. Wa an yubghidhu ma yubghidhuhu Allah, e odiar aquilo que Allah odeia. Aquele que conseguir chegar a esse nível do seu imã, quando ama, ama pela causa de Allah, e quando apoia, apoia pela causa de Allah, e quando ama, somente ama aquilo que Allah ama, então esse está no nível mais alto da fé. Quem disse isso é o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O hadith foi narrado por Imam Ahmad ibn Hanbal no seu Musnad, também narrado por Imam al-Hakimi no seu Mustadrak. Sheikh al-Bani rahmahullah considerou o hadith autêntico. Diz Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, qala Rasulullah, disse o mensageiro de Allah li Abi Dharr, para Abu Dharr, disse: ya Aba Dharr, ayyul ura al-iman awthak, qual é a forma de mostrar a maior firmeza na fé? Qual é a forma de mostrar que você tem fé firme? Qual é essa forma? Abu Dharr disse para o mensageiro de Allah: Allahu wa rasuluhu alam, somente Allah e o seu mensageiro Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabe qual é a forma de mostrar a firmeza na fé. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: a demonstração da firmeza na fé é al-muali fillah, quando você apoia alguém pela causa de Allah, é teu aliado pela causa de Allah. Wal mu'adi fillah, e quando você é oposto, quer dizer, quando você não apoia essa pessoa, quando você se distancia dessa pessoa, somente pela causa de Allah. Wa yuhibbu fillah, quando você tem amor pela causa de Allah, ama pela causa de Allah, e quando você odeia, deve ser pela causa de Allah. Infelizmente, nós não estamos neste nível ainda. Por quê? Para nós, o amor que nós possuímos para aqueles que estão nossos aliados, por exemplo, aqueles que são nossos inimigos, por exemplo, aqueles que são os nossos amados, nunca teve Allah lá. Somente aquilo que nós dizemos que o nosso amor é incondicional. Não. O amor de crente é condicional. A condição é a tua fé. Para eu te amar,
tem que existir condição. Se não existe condição, então eu não sou crente. Vocês lembram muito bem. Eu vou vos falar de grandes homens. Primeiro vamos falar de Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmahullah. Imam Ahmad ibn Hanbal, no hadithi, está no topo. No hadithi, falei um dos hadithis aqui, em que ele próprio é o coletor. Ele próprio é quem está a narrar no seu musnad. Vamos falar de Ali ibn Madini. Ali ibn Madini dispensa também a apresentação. Ali ibn Madini, vocês sabem que Sufyan ibn Uyayna, rahmahullah, era professor dele. Ele próprio disse: Yalumunani ala hubbi Ali. As pessoas me condenam por eu amar Ali. Wallahi, eu juro por Allah. Não estou a falar Ali ibn Abi Talib, estou a falar de Ali Muhaddis, Ali ibn Madini, que era contemporâneo de Imam Ahmad ibn Hanbal. Yalumunani bi hubbi Ali. Quem está a dizer é professor dele, Sufyan ibn Uyayna. Estão a condenar a mim por eu amar Ali ibn Madini. Wallahi, juro por Allah, kuntu ata'allamu minhu akthar mimma yata'allamu minni. Saibam que eu aprendi mais com ele do que ele aprendeu comigo como professor. O professor dele está a dar esse testemunho. Imam al-Bukhari, conhece? O livro mais autêntico na autoria de um ser humano é de Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala, diz: Mas tasgartu nafsi inda ahadi. Nunca me senti tão pequeno no conhecimento perante alguém, illa inda Ali. Somente quando estive perante Ali ibn Madini. Imam al-Bukhari diz: Eu me senti pequeno no conhecimento com este homem. Imam al-Nasai, narrador de hadith, vocês conhecem Sunan de Imam al-Nasai. Imam al-Nasai está a dizer que Allah é como se Allah khalaqa Ali, como se Allah tivesse criado Ali ibn Madini li haza shan. Dizer: Você, eu te criei somente para hadith. Cabeça dele no hadith, e assalamu ala al-wara. Imam ibn Ahmad ibn Hanbal, Ali ibn Madini, Yahya ibn Ma'in, eram três amigos amados pela causa de Allah. Eram três amigos, você não escolhia um deixar outro. Andavam juntos, faziam tudo juntos. Quando entrou a fitna em Bagdá, daquela fitna que o Alcorão é criatura ou palavra de Allah. Os Mu'tazilas, o Khalifa, disse: o Alcorão é criatura de Allah. Esses três diziam: não, Alcorão é palavra de Allah. Mas o Khalifa usou a força, usou o chicote, usou as prisões. Esses dois, Yahya e Ali ibn Madin, foram presos. Também Ahmad ibn Hanbal foram presos. A tortura que eles levaram, quer dizer, de manhã era torturar o homem, Ali, dizer: Al-Qur'an, criatura ou palavra de Allah? Al-Qur'an, palavra de Allah. Batem ele até amanhã. Bateram o homem até amanhã. Al-Qur'an é criatura ou palavra de Allah? Al-Qur'an é palavra. Não conseguirem suportar com o chicote, ok? Dizeram: o que que eu devo fazer? Al-Qur'an, criatura ou palavra de Allah? Tá bom, Al-Qur'an é criatura de Allah, sai. Outro: Al-Qur'an, palavra de Allah ou criatura de Allah? Al-Qur'an é criatura. Levar porrada até, levar chicote, castigo, bloqueio. Todo aquele Khalifa, Khalifa de Mu'tazila, Abbasia. Por isso aqueles irmãos: Allahumma gfirli Abbas. Continuamos a dizer: cuidado quando diz Allahumma gfirli Abbas. Nem todos os Abbasias eram o quê? Eram bons, eram Ahli Sunna. Batiam muito os Ahli Sunna, ok? Yahya bin Ma'in acabou cedendo, não conseguiu chicote, não conseguiu cadeia. Você não tinha direito de fazer negócio, você não tinha direito de nenhum privilégio se não dissesse Al-Qur'an, criatura de Allah. Os dois renderam, não conseguiram, e acabaram dizendo como é que eles queriam: tá bom, Al-Qur'an é criatura de Allah. Foram Yahya rendeu, falou. Ali ibn Madin rendeu, falou. Ahmad ibn Hanbal continuou firme, disse: eu vou levar isso até a última consequência, nunca vou mudar, mesmo que isso custe a minha vida. Não vou dizer que Al-Qur'an jamais é criatura de Allah. Al-Qur'an é palavra de Allah. Acabou. Quando isso acabou, a amizade acabou aqui mesmo também. Ahmad ibn Hanbal distanciou-se de todos esses, disse: a partir de hoje a nossa amizade acabou. Ahmad ibn Hanbal tinha coletado no seu livro mais de 60 hadiths através do que Ali ibn Madin. Disse: esses todos os hadiths saem. Se aquele senhor me falou que ele ouviu,
pronto, já que ele aceitou aquilo que aqueles Mu'tazilas queriam, né? Então tira hadices dele. Não é só Ahmad ibn Hanbal, Imam Muslim não narrou através de Ali ibn Madina, só por causa disso. E mesmo assim, quando ele estava doente, Ahmad ibn Hanbal, a amizade aí acabou. Eram pessoas que andavam três juntas. Ahmad ibn Hanbal não perdoou aqueles amigos dele, jamais. Chegaram em casa dele, ele na cama, doente. Disseram: "Ya Ahmad, nós somos já Ahli Sunnah. Nós não falamos aquilo porque acreditamos. Nós não acreditamos que Al-Qur'an é criatura de Allah, mas não conseguimos suportar." Ahmad ibn Hanbal nem respondeu o salam deles. Nem salam, dizer salam alaikum para eles. Eles, quando sábios entre eles, nem salam ele respondia. Yahya está a dizer para Ali, para Ahmad ibn Hanbal: "Eu fui torturado. Eu respondi para parar de me torturar-me. Não estava a conseguir mais. Não porque eu acredito naquilo, fui forçado." Ahmad ibn Hanbal virava para lá. Não queria saber. Aquele falou sozinho, tentou justificar tudo. Nunca lhe perdoou. Até dizer: "Ei, este homem não conheço. Este homem é tão... Mas tu está a dizer que eu sou sunni. Eu sigo sunna. Não disse que Al-Qur'an é criatura porque eu creio nisso. Fui batido. Fui obrigado a fazer." Ahmad ibn Hanbal: "Não quero vir. Sai da minha casa se for necessário. Não quero." Quando saiu, disse para o filho: "Meu filho, Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, todos aqueles sheikhs, todos, sem exceção, o nível deles de conhecimento que for, que aceitou como os Mu'tazilas que Al-Qur'an é criatura de Allah, nunca escreva nada sobre eles." Escrever algo. Por isso que os nossos sábios dizem: se no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal existe algum hadith fraco ou um hadith fabricado, é por causa do seu filho Abdullah. Deve ser seu filho Abdullah que pôs lá, não é por causa de Imam Ahmad ibn Hanbal. Mas o que que era aqui? O que que era importante aqui para Ahmad ibn Hanbal? Ahmad ibn Hanbal não queria aceitar isso porque hoje teríamos dito como? Allah irá julgar a eles, não é? Vocês estão a ver qual é o problema aqui? Al-Qur'an, palavra de Allah ou criatura de Allah só? O que é que vocês acham? Onde está o erro? Quando perguntavam o Imam Ahmad ibn Hanbal, teve debate com mais de 30 alimos que defendiam isso. Teve um debate grande. E perguntaram ele uma vez: "Ahmad ibn Hanbal, Al-Qur'an, você acredita que é algo? É alguma coisa, Al-Qur'an?" Ahmad ibn Hanbal disse: "Sim, Al-Qur'an é alguma coisa, é algo." E eles disseram: "Allah está a dizer no sagrado Al-Qur'an, Allahu khaliq kulli shay, Allah criou todas as coisas, então como é que não criou Al-Qur'an se Al-Qur'an é coisa?" Ahmad ibn Hanbal: "Isso era kufur, ninguém está a perceber isso. Mas dizer que Al-Qur'an é criatura é descrença, porque significa que o conhecimento de Allah, Allah, Al-Qur'an identifica, demonstra o conhecimento de Allah. O que significa Allah ficou sem conhecimento um dia, ok? Viveu sem conhecimento e prontos, quando veio o profeta Muhammad, ah, tenho conhecimento, pois é Al-Qur'an. Você acreditar que Al-Qur'an um dia, Allah ficou um dia sem conhecimento, é o quê? É o quê? Acabou criando conhecimento que ele não tinha antes. Alguém acredita isso? Já viram como era perigoso para eles acreditarem isso? Era perigoso, não é? Era dizer que Allah um dia ficou sem conhecimento. Na'udhu billah. Todas as qualidades de Allah existem desde o primeiro momento de Allah. Existem sempre com Allah. Ou antes de nós, ou depois. Tudo existiu. O conhecimento de Allah é absoluto, eterno. Al-Qur'an é conhecimento de como é criatura. Se você dizer que Allah criou o conhecimento dele, está a dizer, ele não tinha conhecimento, depois fez o quê? Nós todos aprendemos aqui, não é isso? Aprendemos a falar, aprendemos a andar, aprendemos a tomar banho, aprendemos tudo, não sabíamos nada, não é? Depois fomos adquirindo isso tudo, não é isso? Começamos a falar uma palavra, duas, três. Acreditas que Allah fez isso? Acreditas que Allah fez isso? Então, para aqueles que acharam que há, qual é a diferença de dizer Al-Qur'an é o quê?
é criatura de Allah. É esse livro que muita gente também considera como criatura até hoje, não é? Não é isso? Não é isso? Isto é um livro qualquer, isto aqui, não é nada, não é assim? Oh, não é assim, não é que vocês acham assim até hoje? Não tem pessoa que acha assim? Isto aqui é um livro qualquer, não é? Não há pessoa que acha isso hoje? Livro qualquer não, ali está a omnisciência, o conhecimento, a eternidade de Allah, está no Sagrado Alcorão. Por isso que Ahmad ibn Hanbal não perdoou os seus amigos, os melhores amigos que ele tinha. Por causa do quê? Não porque aceitaram por causa do quê? Crença. Aceitaram por causa de? Por causa do quê? Tortura. Acabaram aceitando. Só isso, a amizade acabou. Por isso, aquele que se ama por Allah e se dividem também por o quê? E nós não temos isso. Nosso amor é incondicional. Você faz salati, eu continuo te amando. Você não faz salati, também continuo te amando. Você é muçulmano, continuo te amando. Vais na Igreja Universal, também continuo te amando. Tua mulher em casa, faz salati, você continua amando loucamente. Não faz salati, você continua apaixonadíssimo também por ela. Então você não tem o quê? Você não tem critério de amor. Teu amor é incondicional para a tua boneca, não é isso? Não é isso? Teu amor não tem condição. Você como crente tem que ter condição. A condição qual é? A condição qual é? Allah, a fé. Se há fé, te amo. Se não há, não te amo. Não é assim? Aí você começa, mas como vou viver sem ela? Pouco, vou morrer. Nem vale, mas é, vou fazer sabar. Vou fazer sabar. Não é assim? Não é assim mesmo? Não, isso aí não é amor verdadeiro então. Isso é fantojada, não é? Então que Allah nos conceda um amor verdadeiro pela causa de Allah. Mas atenção, é obrigatório, isso é o princípio islâmico, é obrigatório apoiar todo aquele que seja crente muçulmano, mesmo que ele seja injusto contigo ou te faça algo de extrema que você não gosta. É obrigatório você fazer o quê? É fazer o quê? Apoiar. Mas também é obrigatório todo aquele que seja descrente, por mais que te dê um palácio, por mais que te dê tudo, não apoiá-lo. Sabiam disso? Nós fizemos o contrário hoje. Tiramos os muçulmanos, rasgamos porque bebe ou porque é mafioso. Aquele bairro é mafioso, faz salati só, mas não vale nada aquele. Aquele é um kafir, não sei o que, que. Ninguém pode chamar um muçulmano de kafir, ninguém. Por mais que ele te faça o quê? E nunca você escovar um kafir por cá te dar um palácio. Nunca. Kafir, por mais que te faça o bem que você quiser, que você tem, por mais que esse muçulmano, por mais que te bata todos os dias, continua sendo o quê? O melhor perante Allah do que é o quê? Aquele que te deu o quê? Um palácio inteiro. Entenderam? Apoiamos os muçulmanos, não apoiamos aqueles que estão contra o Islam. Entenderam, meus irmãos? Jazakumullah khair.